Oi, gente, tudo bom com vocês? Então, hoje tá aqui mostrando meu rostinho, tô meio gripado, mas tudo bem. Hoje eu vou mostrar o resultado da minha slime e é o único vídeo que eu vou postar hoje, tá? Porque eu tô meio gripada. Bom, gente, olha. Ó, gente. Ficou muito legal porque ela tá parecendo uma geleca. Ah, gente, lembra aquela slime que eu fiz? Eu botei tinta, tá? Aquela tinta de bolo. E sabe, o que eu fiz, gente? Ó, vou mostrar aqui pra ela. Eu botei sabão em pó e água. Sabe sabão em pó? Eu diluí na água, né, gente? Gente, caiu aqui. E ó, ficou boa. Até que ficou boa. Gostosinha pra brincar. Mas eu não sei se ela vai durar muito tempo. Né, gente? Não sei se ela vai durar muito tempo. Vocês vão, ai meu Deus, caiu na papinha das meninas. É das papinhas das minhas bonecas, né, gente? Das nossas bonecas aqui. Então, eu vou botar aqui. Peraí, tá, gente? Lembra dessa slime? Essa slime, eu deixei só esse tiquinho aqui pra me misturar com essa, pra ficar bem mais gostoso. Mas da outra vez, gente, adorei. Então, essa receitinha funcionou. Eu super que amei. Eu dou nota 1000 e tá muito boa. Ó, só dar uma misturadinha nela. Eu aconselho você botar um pouquinho menos como é que é o nome? Sabão em pó, tá? Você pega uma colherzinha de sabão em pó e um pouquinho de água. E ó. Oh, meu Deus. Tá lindo, gente. Sai slime. Ai, tá tudo mole aqui, meu Deus. Gente, tá muito bom essa slime. Sério. Passa aí na casa de vocês, tá? Tô tirando. Aqui, eu vou botar naquele pote. E vou botar. E o bom é que elas não se misturam com nada, ó. Esfregada na mesa, viu, gente? Ó, só fica nos resíduos. Então, eu dou nota 9. Não vou dar 10, porque ela não tá tão perfeita. Mas eu gostei dela. Então, beijos. Tchau, gente.